Fala pessoal, aqui é o Chaps e eu treinei bastante. Por que que. Ah, tá certo. Estamos de volta com mais Final Fantasy X-2. A Yuna masterizou o Dark Knight. Samurai está quase. E. Black Mage? Ah, você tava com Warrior também, né? É, você tá com o Dark Knight também, porque. Oh, eu não tirei o negócio. A sério que vocês vieram? Ah, não acredito. Bom, senhoras e senhores, essa turma aqui, eles só são acertados por magia. Como vocês puderam ver. E assim, eu meio que treinei com essa turma aqui, mas nenhum deles apareceu durante o treino. Porque eu não sei, eles só não apareceram. Eles apareceram. Eles não apareceram nenhuma vez. E a Pain tá tirando muito com o Darkness dela. Uau, aliás. E tipo assim, eles. Não, eles. Eles têm HP pra caramba. Vai lá, fi. Ah, é. Isso não tirou nada. Darkness é muito melhor. E talvez eu não devesse estar enfrentando eles, mas como eu. Apareceu aqui. Eu não ligo. Já estamos aqui mesmo. Isso, cura todo mundo. Muito bom, parabéns. Cura todo mundo de novo. É que podia ser um cure mais forte, né? Eu não sei se eu deveria estar enfrentando vocês dois também, porque vocês dois são meio fortinhos, até duas. Dois são fortes. Quando se um deles der o Thanatos lá, vai cacetada, tô lascado, Thanatos. Eu vou fugir com você. Rápido, Pain. Obrigado, pelo menos. Ok. Isso não vai dar certo. Eu vou fugir. Eu vou fugir. Ah, por que que eu ataquei? Não, não era pra atacar, não era pra atacar, não era pra atacar, não era pra atacar, não era pra atacar. Ok, desculpe, Yuna. Que bom que a gente tá perto do save. Bom, eu disse que eu treinei, né? Bom, deixa eu só ver uma coisa. Eu tirei o equipe. O Lurie. Ah, não, não tirei. Ok, é por isso então. Eu tava com o que com você mesmo? Halvezer, não, o que que eu tava com você? Petrify, Halvezer, Generate, Continent Protect Effect. Isso é bom. É, eu tava com o Lurie. Como eu disse, eu tava treinando. Tem mais alguém com o Lurie? Por que tá aparecendo vocês agora? Vocês não estavam aparecendo nunca, nenhuma vez durante meu treino e agora vocês aparecem toda vez? Qual é o problema de vocês? Sério. Eu tô com mais um Lurie? Eu tô com mais um Lurie? Sério, isso é. Eu posso dar um Sparkler nesse cara aqui, outro Darkness. Vamos ficar só nos Darkness. Eu vi que tem um rapaz. Aqui acho que a gente consegue desenrolar, eu acho. Eu acho. Tá tirando 1.100 e pouco? É, bom. Isso já matou ali pelo menos. Não matou? Mata aí, fi. Por favor, obrigado. Só acertar ali então. Esse cara. Com. Eu vou dar um White Mage. Pra gente ficar com as curagas boa. Porque aí é. Né? Dá pra gente ficar só dando os Darkness com esse cara aqui. E já é. Alguém aprendeu coisas. Learn Break, ok. Dá um curaga aí. Eu tô pensando em tirar da Pain. O. Porque eu acho que eu tô usando mais magia com a menina aqui, então tá. Tipo, ficar com menos. Ai, por que que eu ataquei? Eles são resistentes a ataque. Isso, Darkness. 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 Cura. Bom. Dá pra dar um vigor em alguém. É, Thanatos Emblem. Isso vai doer. Esse ataque é muito bacana pra um inimigo comum, mas. Por quê? Não é? Por quê? É! É muito bacana, mas por quê? O inimigo comum teria ele? Não sabemos. Eu não tenho nem mais como dar um Darkness aqui agora, né? Agora eu tenho. Full Life. Eu vou ter que voltar? É sério isso que ele vai ter que. Ele tá. Ah, morreu. Apanhei! Pro boné. Mas o que eu queria dizer? Eu queria fazer isso aqui, ó. Esse negócio aqui. Coloca alguma coisa que aumente sua vida.
Nullifies Gravity, aumenta um pouco a vida. Ok. E pra você, Charm Protect, não. Você usa o Gold Harping, MP Coach. Exatamente. Você usa o White Mage que você tem. Muito bom. Estamos bem novamente. Mas ninguém tem Lure Burn, né? Isso aí é engraçado porque agora só tá aparecendo aquele bicho. Porque quando eu... Qual é a lógica desse jogo às vezes? Eu não sei. Eu não sei qual é a lógica desse jogo às vezes. Bom, agora esses inimigos comuns que são Aether. Isso é muito bom, aliás. Mas o que a gente quer fazer, a gente quer ver é o chefe, né? Tá ali na frente. Bom, tirando aqueles bichos, pelo menos eu tô indo bem agora. Tá. Antes de qualquer coisa, potions. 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 E eu tenho alguns Aethers que eu consegui enfrentando a turma. Então, EA. Agora, equipe Rico. Você já vai ficar de White Mage, eu não ligo. E as duas ali pode ficar de Darkness. E é isso aí. Essa vai ser minha estratégia contra essa turma. Eu poderia. Que daí, falaram pra eu focar só em uma, que é a menininha que fica bufando todo mundo, né? Eu poderia fazer isso. Quem que é a menina que bufa todo mundo? Você. Quem que é a menina que bufa? É a Cindy. É você, a Mindy. Você tem Darkness e você pode ser um curaga já em todo mundo, por que não? Porque já começou, ó. Já começou. Quem que bufa todo mundo? Tem que ver isso aí. Ou é a outra menina? É a gordinha ou é a outra? Dá um pray só pra gente ver. É aquela ali que tá bufando, eu acho, né? Eu acho que é. Eu acho que é. Nossa, mas tá. Não, é a gordinha. Ok. É a mais gordinha. Tome o AD, eu ataquei a outra pessoa. Tudo bom. Tudo bom, tudo bem. O Aterga na gordinha, que é a Cindy. Ela. Eu usei Kuraga, não usei? Eu acho que usei. Acho que eu usei Kuraga. Eu tô usando Kuraga porque eu não ia saber. Ai. Agora tá custando só 10, então eu vou ficar spamando isso até dar certo. É, tá dando certo. Arcana. Eu posso usar um Black Sky em vocês. Por que não? Acho que se demora mais que o Darkness, né? Mas até que bater em você. Ah, dá um Darkness, vai. Darkness tá dando mais dano, eu acho. Ei! Meus MPs! Safada! Ok, continua no Kuraga. Continua no Kuraga, eu não ligo. Pam, pam. Pam, pam, pam. Que isso vai atacar todo mundo um pouco, né? Não vai, é, não tira muito dano, não. Gasta MP do caramba e não tira muito dano. Vamos nos Darkness. Vemos a Penny tá com bastante de Darkness ali. Kim's Gabriel. Ah, tá, é só o pulinho que vai tirar 100, né? 190, ótimo. Continua dando curaga. Muito bom, vamos manter esses HPs altos. Otimamente, mais um curaga. Darkness, o Darkness eu acho que é o que tá tirando mais. Ah, não, falar, será que matou alguém? Não matou não. Demi cura alguém, não cura? É, tá curando a Yuna. Ela tá com a equipe. Parapapá. Parapapá. Pá. Dum, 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 dum. Kuraga. Boa. A Rico tá com só mil e pouco, né? Dá um vigor em você, Rico. Eu acho que o vigor. É. Isso aí. O vigor deu um bom buff. Star Darkness. Mais Crossing Hangings. Que eu acho que tem menos vida é a Rico. Até porque ela é a White Mage. Então faz sentido até ela ter menos vida. O problema é se ela morrer, né? Bom, ainda os Darkness estão bem. Ali alguém já tá. Alguém caiu? Alguém caiu? Um caiu? Um caiu? A menina ali caiu? Parapapam. Pam. White Mage cura. É, não vai dar nem pra fazer as dupla de dois ali deles. Tum. Mais um Demi. Ah, é o Demi que tá.
destruindo a Rico. Por que você veio pra trás de mim, ô doida? Bom, independente. Acho que agora eles não conseguem fazer mais as... É, foi Cindy. Sua vez agora. Ah, você já acha que eu posso voltar você? Você não vai mais dar grandes problemas, eu acho. Tadam. Acho que eu posso voltar você como assim pra gente tentar ganhar coisa. Pan. É. Não deu nem tempo da coisa mexer. Viu só como é o preparo muda a situação? O próximo vai ser um problema. Vai aparecer um lugar pra salvar aqui, né? Espero que sim. Fury Earrings e Pixies Dusts. O que é um Fury Earring? O que tá acontecendo? Tá quebrando tudo. Ah, quebrou tudo. Ok. Não tem mais volta? Tem uma volta. Você não me deu um save. Não me deu um save. Não estou contente. Equipa Rico de volta como Warriors. E pra onde eu vou agora? Pra cá ou pra lá? Ah, aqui é a volta, ok. Poderia voltar e salvar? Poderia. Eu não vou? Não. Por que não? Eu deveria. Eu deveria muito voltar e salvar. Tá, eu voltei e salvei. Eu voltei e salvei, eu não ligo. E aqui eu voltei... É, voltei aqui também. Ambushed! Ah, não. Contra vocês? Ah, não. Não, vocês são de boas, pra falar a verdade. Vocês não são tão problemas assim mais. É. Ele usou o Atera, mas já vai. É, já foi. Aquele ali também não é tão forte, só pode... Osmo... Ah, meu MP não. Safado. Ih, ela ficou envenenada. Ficou envenenado, rapaz. Viu só, esses caras não são tão ruins assim. O próximo chefe sim é um problema. Eu acho. Você vai me dar um save, né? Espero que seja. Espero que dê. Olha quem é. Aquele bicho lá. Ai, caramba. Tenho um pouco de medo de você. Tenho um leve medo de você sim. Vamos dar aquele, né? Darkness. Darkness. E quanto um damage desse aqui dá? Quanto isso vai dar? Foi nerfado. Porque isso aí dava um dano desgraçado, esse olhinho dele aí. Só essa olhadinha dele já dava um dano desgramado. Darkness tá atirando 1.300. Ué, eu não... Ah, sério? Travou. Ah, não. Ela ficou travada. Ela ficou travada por algum motivo. Não. Remedy em você... Nossa, ela ficou com tudo, pra falar a verdade. Quando tirou... Ah, eu não vi que eu tirou o Sparkler. Ah, isso vai... Isso deixa com muitos status. Ah, isso deixa com curse. Ai, é curse. É curse. Eu não tava esperando um curse aqui. Quanto chegou isso? Miss! Ah, você é Darkness. Você... White Mage. Tem que usar um Remedy ali. Você... Remedy na Rico. Antes que as coisas ruins aconteçam. É, não posso fazer nada com você. Darkness. Kuraga. Boa. Pain. Ai. Não dê Pain na Pain. Ou na Rico. Já deixou com Curse de novo, né? Pergunta. A ação da Kuraga vai funcionar? Não funcionou. Eu tenho alguma coisa que me ajuda aqui. Granada. Não, não era pra ter feito isso, né? Quero usar um Remedy na Rico. Granada não deu nada, né? Swipe Mage Kuraga. Tá, ele deixa com Curse. Isso não é bom. Não dá na Rico de novo, forró. Forró, ela vai ter que curar a gente. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Darkness. White cura. Pan. É, o Darkness ainda funciona. Isso é bom. Mas aprendeu Doom? Ok. Continue. É, os Darkness ainda funcionam. Oblivion? Oh, não. Isso é aquele ataque fortão dele, né? É! É aquele ataque fortão dele. Vamos ver o estrago. É, a parte de baixo vai vir aquele monte de... É... Nossa, por que o jogo é tão escuro? Não dá pra distinguir muitas coisas.
O Final Fantasy X não era tão escuro assim, era? Eu acho que não. Ai, ai, 25, 30, 35, 40, 45, 42, 40. É. Poderia ser pior, eu acho. Poderia ser pior. Poderia ser muito pior. Acho que o pior é o curse que ele deve estar deixado com todo mundo, menos a Rico. Cura todo mundo. Ótimo. Ótimo. Eu tô pensando em fazer uma coisa. Com você... Não, você não. Tem que ser com a coisa ali. Mas a Rico tem que estar viva também. Usar isso aqui, ó. Sharon 1. Isso aqui dá muito dano. E já dá um full life na Yuna. Espero que ela use o Sharon antes do full life da Rico, né? Pelo menos exatamente. Ah! Ela simplesmente some da batalha. Oh, eu não esperava por isso. Não esperava que ela fosse sumir da batalha. Eu achei que ela só ia morrer. Não, ela sumiu da batalha. Oh, não. Eu não esperava por isso. Definitivamente isso não é nada bom. Nada bom. Nada bom. Ah, o Kuraga funcionou ainda. O Kuraga ainda está funcionando. Ótimo. E o Darkness também. E o Kuraga também. Continue dando Kuraga, continue dando... Eu não devia ter explodido... Eu não devia ter explodido a Yuna, coitada. Eu não devia ter explodido a Yuna. Me sinto mal agora, porque eu achei que ela só ia, tipo... Dar um dead ali, mas não. Ah, droga, você ficou sem ação. Você ficou sem ação. Tem que esperar a Pain agora pra te dar um Remedy. É, porque agora eu tô sem uma pessoa. Isso não é bom. Se eu perder a outra pessoa, aí eu fico pior ainda. Vai, fi. Oblivion. De novo? Eu não devia ter dado Charon. Eu não devia ter dado Charon. Eu achei que ia... Eu achei que ia... Agora fica essa animação de 50 mil minutos aí também. Tem que ficar assistindo. Eu devia ter ficado mantido os Darkness, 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 Darkness. Tava funcionando. Ixi, a Rico ali tá... Deu uma apanhada agora. Eu não tenho nenhum item de cura fortão, né? Já tomou só mais um pouquinho. Remedy, por favor. Tanks. Kuraga. Darkness. É o que a gente tem pra hoje. Kuraga e Darkness. De um lado só. Pain novamente. Na Pain, na Pain. Isso, pode ser. Mantém na Pain e deixa a Rico fora disso. Dum, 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 dum. Tá acabando o MP. Mais Darkness. E agora eu tô sem... Tô sem coisa. Ah, Esuna. Não é na Rico! Eu devia colocar alguma coisa que... Não dê curse. Era na Pain. Curse é uma coisa horrível. Aliás. Ai. Droga, Yuna. Triste agora com Yuna. Triste agora sem Yuna, ele vai carregar outro Oblivion. Vai demorar de novo. Oh, não. Que ataquezinho chatinildo. Isso, foca na Pain. Prepam. Eu ainda acho que o Darkness tá... É, só tem mil e pouco. Eu ainda acho que o Darkness tá tirando mais. Tá tirando mil e pouco. Agora não posso fazer nada. Isso na Pain. Acho que eu tenho Black Mage, não sei se algum Black Mage ia ser mais forte, então continuando no Darkness. Dum, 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 dum. Tá, mais um Pain, tudo bem. Na Pain novamente. Por favor. Rico não, obviamente. Ótimo, ótimo. Mantém ali. Sem problems. No problema. Já vai dar um Ezuna ali. Lindo e maravilhoso. Usar um Darkness de novo. White Mages. Kuraga. Darkness, por favor. Ficando bem pouquinho agora, né?
Chegando bem pouquinho agora, né? Vamos lá que tá acabando meu MP. Acabou meu MP. Tem um éter, não tenho. Não morreu ainda. E lá vamos nós pra mais uma sessão de Oblivion. Acho que eu posso cortar isso. Tô olhando meu celular agora. Ah, foi. Oxe, meu éter. Ah, tá. Falar, oxe, meu éter. 900 e pouquinho, Darkness. Quanto que o ataque tá tirando? Será que o Darkness tá bem... tá bem bom. Vou testar meu ataque agora. E, tipo, não tem muito o que dizer aqui. Quanto o ataque tá tirando? 500? Não tá nem fazendo muita coisa. Parece que ele aumentou, deu uma bufada nele, né? Tenta dar um dispel nele pra ver. Ou não, né? Porque agora tô sem nada na Rico. E sem a... ah, tô assim. Dá pra dar um dispel? Não. Ué, tô... ah, tô em coisa. Cadê? Ah, foi. Viu só? Era só questão de tempo. Não era difícil. Ele já foi mais difícil. Esse cara aí. Pã, pã. Desculpa, Yuna. Desculpa. Que bom que você já tá master, né? Ela não ganha nada. Caramba, ficou pra trás agora. Tem até brand. Immortal Soul Garment Grid. Ceninha. Yuna. I'm sorry. We weren't strong enough to stop him. We wanted to at least warn someone, but instead, we were dragged into the darkness. We're no better than fiends. It's all right. Forgive us. Please, tell me, what is he? Shuyin? Just a shadow. It may look like him, but the real Shuyin died long ago. Even after a thousand years, his hate, misery linger on. His feelings grew so strong they began to act on their own. Eventually, they became a shadow, a shade that wants only to vanish, but cannot. Just a shadow. I can handle a shadow. Are you sure? Yes, leave it to me. I'll banish shadow with light. Light? Lens feelings. That's right. Call it love. What is love? Baby, don't hurt me. Ah, oi. Vocês estão aqui, é? Hey! You certainly took your sweet time. Why are you here? Because the boss never goes against Lord Nuge's wishes. You found him? As we was heading in, we found a sphere addressed to the boss. He said, don't follow me. Turn back now and wait for my return. Actually doing what you're told? How novel. What can I say? One look at Nuji Wuji's dashing visage on that spear and I was, oh, charmed. How could I say no to such a cutesy wootsy face? What if he...
knows you're waiting, he has a reason to come home. And wait I shall. We'll tell him that you're waiting like a good girl. You do that, love. And don't forget to stress, good girl. Ok, e aí a gente tem aquilo ali. Mas tá bom. Próximo episódio, talvez o último. Então, espero vocês lá. Obrigado por assistirem. Aí a gente vai entrar naquilo ali mesmo, é. Aquilo ali tem é meio suspeito. Mas tudo bem. Vejo vocês. Mas aqui não é a entrada de Fire Plains. A entrada de Fire Plains não era só entrar por Guadassalam, que aí você saía nesse lugar aqui. Tipo, a gente teve que pular num buraco lá porque... Bom, independente. Eu vejo vocês no próximo episódio. Obrigado por assistirem. Valeu e falou.